Gay. Zordon is gone. The Rangers and their last stand have been crushed. You've taken the white light for yourself. This is a big day, Lord Draken. You've made me very proud. Thank you, Empress. And yet, for all that we have accomplished, you don't seem pleased. I've had a lot on my mind. Tell me, child. What troubles you? Zordon chose children for a reason. Their hope. Their optimism. But also, their naivete. Their ability to be controlled. Eventually, though, every child realizes the truth. That their parents, for all their strengths, are incredibly flawed. That they have feet of clay. That in many ways, they hold us back. Eventually, every child realizes they must grow up. Impossible. You gave me these powers, Empress. It's only fitting they be your end. Rest now. Your time is done. I will continue what we have started. Salve, salve, galera da Clovis Games, seja bem-vindo ao nosso canal. Vamos lá de Power Ranger, galera, que tá muito top. Um joguinho irado. Eu cortei aqui, galera, os diálogos, né, com o cara aqui. O intuito é trazer as cenas do game, né, e o combate. É a primeira vez que eu jogo o game aqui, achei bem legal, é bem diferente, né, uma roupagem nova aí do Power Ranger, que, pô, o joguinho ficou pra da hora, cara. Tá legal, gostei. Tem as magias que tô aprendendo a jogar ainda. Então, assim, muita coisa apertando pra aprender mesmo a se movimentar, atacar. O jogo tá bonito. Tá legal. Olha que legal os combos, cara. Muito bom. E aí, eu vou trazendo pra vocês assim, a ideia é mesmo, galera. Eu vou mostrar pra vocês o detalhe aqui no canal. O modo história. Porém, eu cortei o diálogo. Olha que bonito isso, cara. Olha que da hora. Esse alguém é muito bom. E eu cortei os diálogos necessários no combate aí, antes de ter uma historinha. Como tá em inglês. E dá muito trabalho traduzir o texto todinho aí pra você. Então, só mostrar o porradeiro, interessa. Aí aqui, no caso, o Jason já desafia o Tommy, né? Ele faz um combate aqui. E aí agora eu jogo com o Tommy. O Jason é meu inimigo. 3, 2, 1. O Tommy tirado aí, ó, segurando a espadinha pra trás. Que louco, muito bom. Eu gosto muito do Jason, tá, galera? Principal é o Quando o Ranger é vermelho, acho dourado. Bastante, eu gosto desse personagem, né, cara? Eu gosto muito da Kimberly aqui, cara. Ficou muito legal jogar com ela. É, eu tenho que pegar em algumas coisas também, ó, ela ataca distante, ataca de longe, e eu tenho que pegar também, olha o especial, que da hora, muito gostoso de jogar, cara, só pra você, jogo de luta é vida, jogo de luta é top demais, eu tô aprendendo ainda muitas coisas em tudo aí do game, mas tá bem legal, dá pra você chamar o companheiro ali pra strike, né, já pegou, moleque. Strike. Nem o Endboga agora, o Tony ali, vocês viram? E aí eu tô jogando aqui, tô aprendendo os movimentos, né, os combos. Essa é a minha primeira experiência, galera, então tô meio perdido aqui, mas é só pra vocês conhecerem aí quem não viu, o jogo já lançou um tempinho já. Eu achei aí, por acaso, muito lindo, que top, na verdade eu vi pra celular, né, galera, pra mobile. Aí eu tô de PC e encontrei aí. Muito bom, não dá um preço ligado, mas dá pra brincar aí. Jogo legal. Jogo legal. Olha. Aí. O Jason não trabalha aqui, rapaz. Ó. Show de bola. Aí depois, galera, acontece um
uma parada aqui. You know what they say. Too much pink power is dangerous. Outros rangers. Yes, my lord. E outras dimensões aí. Enfrentar os. 3, 2, 1. Estão presentes. Fight! Né? Já vi uns caras que. Ó, rangers que eu não conheço, não. E aí, que eu tô dominado. E aqui, esse jogo vai misturar todos os Power Rangers. Com as versões, né? Combater lá com o seu agora a Rita. Legal. Eu descobri um tiro aqui, galera. Nem treinei nada, só botei o jogo. Mas não é muito. Olha que legal, não é muito diferente do normal, não. Pega, às vezes não pega e tal. Tem uns especiais, tem uns combos que você usa. Barras ali, né? Legal, galera. Bem bacana. Eu vou trazer aí até o zeramento, tá, galera? Então eu vou partir o vídeo aí no meio aí, vou trazer uns pequenos trechos. E a gente vai até o final do game, até o zeramento. Curtindo aí as batalhas que acontecem, né? E os especiais e tudo mais. Jogando modo arcade depois. Eu trago também o zeramento de cada personagem mais diferente. Mas vale a experiência, galera. Eu gostei do joguinho. Ficou muito bom. Eita. Jogando bem até. Bem que é o começo, é um tutorial isso aqui, galera. É mais pegar as manhas mesmo. Eu tô jogando muito bem de jogo no canal e às vezes eu fico perdido nos combos aqui. Ah, tirou, mano. Fala sério. Tchau. E é isso aí. E aí, galera, vai entrar mais um trecho. Ah, tem uma historinha top. Acompanha aí. Tommy! Whoever you are, get away from him! It's far too late for that. The crystal feeds on green chaos energy. Do you feel it? His death is already underway, and there's nothing you can do to stop him. Who are you? No time! Start firing! Destroy that crystal and keep him from leaving! No, not yet. Too close. Tommy, it's gonna be okay. Please just stay with me. It's okay, Kim. It's okay. Everything's gonna be okay. Tommy, wake up! You have to wake up! He's not breathing, there's no pulse! Help! We need help! Don't die! You can't die, please! Oh my god, Tommy! He's gone. I was too late. I couldn't get back far enough. Who are you? My name is Jen Scotts. I'm from the future. I'm here because existence is in danger. And only Power Rangers can save it. To all those who will hear these words, my name is Zordon of Eltar. I come to you from across the grid with a warning. A great threat is upon us. His name is Lord Draken, and his armies are growing. With his newly charged Chaos Crystal, Lord Draken is able to move his forces across time and space. Found a way to target Rangers. Their Black Dragon cannons are designed to disrupt all connections to the world. However, his true desire is to steal Morphers. With them, he will attempt to conquer existence. In this time of great uncertainty, we must stand together and, if possible, come to each other's aid. Defend your world. Protect yourselves and your morphers at all costs. And may the power protect you all. E é isso aí, galera. No próximo episódio a gente continua aqui com o porradeiro dos Power Rangers. Nós vamos até zerar, beleza? Não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho aí, deixar o like pra você não perder nada. Se deixa o like aí, galera. Se você curtiu o nosso vídeo,
o YouTube vai recomendar mais vídeos no nosso canal pra você, entendeu? Então segue nós aí, tamo junto, valeu! Aqui tem gameplay, aqui é Crocs Games. Fui!